E teve uma sessão, São José dos Campos não, Campos do Jordão, corrigindo. E teve uma sessão, gente, especial do filme Nada a Perder em São José dos Campos. Um dos maiores sucessos do nosso cinema nacional. Você já assistiu, já garantiu seu ingresso, ainda não? Então corra! Convidados e autoridades tiveram a chance de assistir a cinebiografia de Edir Macedo, que tem surpreendido não só pela história de superação, mas também pela qualidade cinematográfica. A Mônica Arruda acompanhou tudo de perto. Veja só. Autoridades políticas foram ao cinema para ver o filme. O prefeito de São José dos Campos estava ansioso. É, a gente conhece um pouquinho da história do Edir Macedo pela televisão, é, pela imprensa, mas a oportunidade de conhecer a história completa, do início ao fim, é uma oportunidade única. Além de tudo, prestigiar o cinema, cinema nacional. Em São José, o Longa está em exibição em seis salas. A mesa, a gente vem ouvindo, ouvindo falar, vendo aquele clipezinho. Então, é. É uma história que realmente ela deve trazer algo muito é, importante para fortalecer as pessoas. E a gente quer esse fortalecimento. Nada a Perder é considerado uma das maiores produções do cinema nacional. Já foi sucesso de bilheteria mesmo antes da estreia, com ingressos esgotados em alguns horários. A expectativa é grande. Uma história de vitória, uma história para se espelhar. E vamos lá, vamos entrar para ver como que está. O filme conta a trajetória de Edir Macedo, líder de um dos maiores movimentos religiosos do mundo. O longa-metragem mostra a infância, o casamento, a compra da Record e até a prisão de Edir Macedo. Para alguém chegar no topo, para alguém alcançar o sucesso, só um a título de exemplo, tem que passar por isso. E ele passou, superou, venceu. É, é, é o exemplo de uma pessoa determinada. Quando a pessoa é determinada, com certeza ela chega onde ela quer. É uma lição de vida para todo mundo, independente da religião, independente do credo religioso. Momentos que marcaram o telespectador: o momento do Coreto, o momento que ele é preso, o momento que ele fala com Deus lá na, na prisão. Ele provou que ele, que ele poderia e que ele conseguiu através da fé. E isso é, é algo que a gente tem que ter dentro da gente, que quando a gente quer, a gente pode, a gente consegue. Persistência também, que mostra no filme que o Bispo teve, que desperta bastante pessoas e tem despertado bastante colegas, amigos, família. Uma história de superação, de luta, persistência, e é muito bacana, vale a pena assistir. É para mostrar para as pessoas que é possível, por meio da fé em Deus, associando a fé neste Deus, não é religião, mas a fé que o ser humano tem em Deus, ela consegue superar. Diante dos problemas que muitos vêm enfrentando, a história de drama e suspense traz muitas lições de vida. Quem viu o filme destacou os exemplos de superação e persistência de Edir Macedo em meio às dificuldades encontradas pelo caminho. Foi muito mais do que eu esperava, né? E saber de uma pessoa, né? A gente sabe de uma pessoa o que passou, né? Com, com a sua fé. Num tamanho de um, um grão de mostarda, né? Moveu montanhas para falar a palavra de Deus. Fé, resiliência é, e um filme é, nacional com muita qualidade, podendo levar a história do Bispo Edir Macedo mais próximo da gente. É uma história de acreditar é, e de seguir adiante. Vale lembrar que mesmo quem está distante dos cinemas tem a chance de assistir a cinebiografia de Edir Macedo por meio do projeto Cinema Solidário. O ônibus está percorrendo o país com um cinema itinerante gratuito. O filme também é sucesso internacional. Já estreou na África do Sul, Moçambique e Angola. E tem sessões programadas para os Estados Unidos e México. Uma lição de vida que a gente tem que levar para nossa. É, correr atrás do que a gente acredita. E isso foi fantástico. Para mim foi sensacional. Sucesso nacional. E internacional essa produção, você viu. Nós recebemos o prestígio, a presença de autoridades da nossa região, todo mundo aprovando essa história de superação. Se você quiser saber mais sobre o filme Nada a Perder, o filme ganhou um aplicativo com conteúdo exclusivo, viu? Você pode pegar o seu celular com internet. E aí o primeiro passo é entrar no site appnadaperder.com.br. Se você usa o sistema Android, você vai clicar no Google Play. Aí se for Apple, é só clicar em Apple Store. O download é muito rápido, fácil e no seu celular você vai ter todas as informações do filme que é sucesso no Brasil todo, está em cartaz nos cinemas aqui do nosso país.